Começa agora o Jornal André Amorim, o jornal cheio de notícias até o fim. No comando, André Amorim. Olá, muito bom dia, boa tarde, boa noite. Brasil! Tudo bem com vocês? Tudo bem? A partir de agora, Jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim. Edição 332 de hoje, quarta-feira, 21 de novembro de 2007. Vamos aos manchetes. Noite violenta. Policial do BOPE é morto a tiros. No caderno ataque do jornal O Dia, manto sagrado vira cobertor na fila do ingresso. Ainda no ataque, Robinho quer fazer gol e dedicar ao filho. Petrobras confirma reajuste de 25% do produto nos próximos 2 anos. Gás, Cabral diz que vai manter desconto de IPVA. Isso nunca foi discutido, afirmou o governador sobre o fim do incentivo. Ou melhor, sobre o fim do incentivo. Manifestação da Orla. Um dia após a morte de italiano, mais 8 turistas são assaltados no Rio. No caderno de internet do jornal Dia, barato sai caro. Novo acidente na Zona Norte. Atropelador leva tesouradas. Estas outras notícias você vai saber daqui a pouco no Jornal André Amorim, que já está no ar. Estas e outras notícias você vai saber logo mais no Jornal André Amorim, que já está no ar para você. O Jornal Dia de hoje custa R$1. Isso mesmo, R$1 de segunda a sábado. E o site de O Dia Online, www.odia.com.br. Repetindo, www.odia.com.br. Promoção Baralho do Jornal Dia. Esta promoção é do baralho. É grátis. Juntou, trocou, ganhou. Começa domingo, dia 25. Promoção Baralho de O Dia. No seu jornal O Dia, evoluindo para você. Já sabe o que fazer com o seu 13º salário? Não? Então veja no caderno de economia o anúncio da HSBC no seu jornal O Dia. Confira as ofertas das Casas Bahia no seu jornal O Dia. Cada promoção das Casas Bahia, que é uma beleza. Casas Bahia. Dedicação total a você. www.casasbahia.com.br www.casasbahia.com.br. Casas Bahia, dedicação total a você. E a Dia. Tocando as bolas. Duas brasileiras e uma portuguesa estavam tomando seu chá da tarde quando uma das brasileiras comenta com a outra sobre suas relações sexuais com o marido. Menina, nunca te aconteceu quando você fez amor com Carlos? Você toca nas bolas dele e estão frias? Você toca nas bolas dele e estão frias? A outra brasileira responde. Sim, sempre que nós fazemos eu percebo que são frias. E você, quando faz com o Rafael? Sim, sempre estão frias. Responde a outra brasileira. Nisso a portuguesa diz. Bom, eu nunca parei para tentar esse detalhe. Mas esta noite, quando fizer com o Manuel, vou tocá-las para ver. Tá bom, amanhã você nos conta, dizem as brasileiras. No dia seguinte, a portuguesa parece toda cheia de hematomas, os olhos roxos e sem alguns dentes. As brasileiras ficam surpresas, perguntam o que foi que aconteceu. E a portuguesa responde muito nervosa. Isto é tudo culpa de vocês.
Mas por quê? Perguntam as brasileiras. Porque quando toquei as bolas do Manuel, eu disse: ai, Manuel, tu não tens as bolas frias como as do Carlos e as do Rafael. As notícias, por favor. Tá certo. Jornal André Amorim. Jornal cheio de notícias até o fim. E agora, no Jornal André Amorim, a notícia mais quente do dia. Petrobras confirma reajuste de 25% do produto nos próximos dois anos. Gás. Cabral diz que vai manter desconto do IPVA. Isso nunca foi discutido, afirmou o governador sobre fim do incentivo. Seis dias após o secretário de Desenvolvimento, Júlio Bueno, ter anunciado proposta para retirar o incentivo fiscal, que dá desconto de 75% no IPVA para carros particulares que fizessem futuras conversões para o GNV, o governador Sérgio Cabral Filho negou seu apoio ao projeto. De jeito nenhum, isso nunca foi discutido, afirmou ontem a O Dia, o governador. A diretora de Gás e Energia da Petrobras reafirmou o aumento do produto já no próximo ano. Isso nunca foi discutido, afirmou o governador sobre o fim do incentivo. Né? Noite violenta. Policial do BOPE é morto a tiros. O cabo do Batalhão de Operações Especiais, BOPE, Cláudio Adonai Cavalcante Xavier, foi assassinado com 6 tiros ontem à noite durante assalto na Tijuca. PM estava no seu carro quando foi atacado por 2 homens que ocupavam uma motocicleta. Foi o primeiro agente do BOPE baleado e morto após o filme Tropa de Elite, que exalta os métodos de ação dos caveiras na figura do Capitão Nascimento. Em outro ataque, em Deodoro, Capitão do Exército também morreu em assalto. No caderno ataque de O Dia... Manto sagrado vira cobertor na fila do ingresso. Torcida acampou no Maracanã para garantir a entrada hoje. Flamenguistas dormiram nas filas dos 5 postos de troca de latas de cereal por entradas para a partida de domingo contra o Atlético Paranaense. Depois da confusão, novos locais foram definidos ontem. E num esquema de segurança nunca visto para um jogo de basquete, PM destaca 400 homens para impedir brigas antes de Flamengo e Vasco hoje à noite no Maracanãzinho. Ainda no ataque, Robinho quer fazer gol e dedicar ao filho. Craque, que vai ser pai em dezembro, promete dar show hoje contra o Uruguai no Morumbi. No caderno de AD do Jornal Dia, na coluna página 3 de Bruno Astuto, Carnaval, Juliana Paes vai sair vestida de taça Gilles Rimet. INSS convoca 20 mil no Rio para agilizar ações judiciais. Militares. Lula faz reunião semana que vem para definir aumento. Manifestação na Orla. Segurando velas e com as bandeiras do Brasil e da Itália, dezenas de pessoas fizeram protesto na Avenida Vila Souto, onde o Giorgio Morassi morreu. Um dia após a morte de italiano, mais 8 turistas são assaltados no Rio. Técnico da Seleção Paralímpica de Futebol da Inglaterra, Paul Harrison, de 49 anos, foi assaltado pela segunda vez ontem em sua passagem de 2 semanas pelo Brasil. Só neste feriado de Zumbi, a Delegacia de Atendimento ao Turista, DEAT, registrou 8 ataques a estrangeiros na Zona Sul. Polícia acredita já ter identificado o bandido que atacou famílias de italianos. Morte do jovem Giorgio Morassi. Foi destaque nos principais jornais da Itália. Em Ipanema, protesto foi marcado por vaias a policiais. Novo acidente na Zona Norte. Atropelador leva tesouradas. Isabel Batista. Dor e revolta. Motorista de ônibus atropelou 3 pessoas em Campinho e foi agredido por ex-marido da vítima. Ontem, a mãe de Juliana, morta no Meier, foi atrás do atropelador na Polinter, mas não conseguiu entrar. E agora, a última do Jornal André Amorim. No caderno de internet do Jornal Dia, barato sai caro.
fabricantes nacionais não oferecem garantia nem assistência técnica a importados. Muito obrigado pela companhia e pela audiência. O Jornal André Amorim, edição 332 de hoje, fica por aqui. Um super beijo para vocês, um forte abraço e até amanhã, se Deus quiser. Fique com um pedacinho da música Essa Menina, do João Marcelo Bosco. Fui!